E aí pessoal, beleza? Estamos começando aqui então mais um vídeo e dessa vez galera estamos aqui no ALH então. E galera, eu já tô quase entregando a carga. Como pediram, eu parei aqui pra começar a gravar pra me mostrar eu entregando a carga. Parei aqui pra dormir e dá pra ver ali no minimap que já tá do lado de Antofagasta. E vamos saindo aqui então. Eu pensei que tava mais longe, mas tá perto. Tá perto, lógico que tá perto. Eu já tô até vendo onde que eu vou estacionar. E vamos que vamos aí, galera, de madrugada. Acho que eu vou chegar lá, vou ter que estacionar à noite. Mas tá bom, tá valendo. Tem coisa melhor que entregar carga. Saber que o trabalho tá cumprido, ainda mais carga sem nenhum dano. Melhor ainda. E galera, dá pra ver ali na minha grana que eu tô com 201 mil. Eu tava com 150 e poucos esses dias atrás. É que o meu motorista entregou mais uma carga e eu já tô com 200 e poucos mil. E chegando em Antofagasta eu já vou comprar o caminhão. Vou comprar o Iveco. Aí ó, chegando aí. Deixar o minimap. Quebra-molinha. Aí, ó, já chega amanhã Antofagasta. Ainda bem. Já vou contratar outro motorista depois que eu comprar o caminhão. Não, eu vou comprar o caminhão e eu vou ter que buscar ele ainda. Aí depois sim, eu vou, depois que eu pegar o caminhão que eu vou contratar o motorista. Porque eu vou comprar o caminhão e ele vai pra Pelotas ainda. Eu vou ter que voltar lá em Pelotas, galera. Bom, é que eu vou voltar sabendo que eu tenho um caminhão novo pra mim dirigir. O problema é que é longe. Uns aí vão falar que tem como transportar. Eu sei que tem como transportar, mas... é... não tem tanta necessidade assim de transportar o caminhão. Porque se eu tiver que transportar, eu vou ter que ficar esperando ele chegar. E não compensa tanto. Dá na mesma eu ir lá buscar ele. Vai que vai, caminhão. Ninguém tem informações sobre o tempo. Finalmente eu consegui gravar com o Fraps. Eu já tinha feito um vídeo aí falando que eu tava com problemas, mas graças a Deus Fraps voltou. Não sei se vai sair no vídeo, mas tem um, aqui na minha cidade passa trem de carga e tá passando agora. É longe, mas mesmo assim dá pra escutar a buzina dele. Ó, não sei se tá pegando aqui, mas tá alto. Eu com o fone tô escutando. Será que vai amanhecer antes de nós chegar? Não, já estamos chegando já e ainda é 1 hora da manhã. Acho que vai estar mais ou menos para amanhecer já. Como que é o nome da empresa? É Constru. É só Constru. Empresa Constru. Entrega blocos de concreto. Blocos de concreto. Acho que esses blocos aqui, pelo que eu vi, eles usam pra... pra aqueles andares de prédio. Entrando aqui, ó. Lá atrás, onde eu vou estacionar, ó. Acho que começou a chover já, né? Vamos ver pra onde que nós entra aqui. Acho que é por aqui. Pra onde nós vai? Eu acho que tem que dar a volta ali. É aqui, galera. Ah, pra estacionar tá facinho, olha só. Só você entrar ali só.
tá bom, ó. Mais uma carga entregue, pessoal. Aí, ó. Zero de dano, ó. 18.347. E ficamos assim com 220 mil no bolso. E agora, galera, vamos lá comprar o caminhão. Vocês também pediram pra mim filmar eu comprando o caminhão e eu vou fazer isso agora. Deixa eu ver aqui no minimap pra onde que é. Ah, beleza. Já localizei. E o Euro Truck, galera, tá pra lançar e eu tô muito afim de comprar. Cada vez que vai chegando mais perto, a vontade vai aumentando. O novo minimap dele, digamos assim, vai ser um estilo GPS. Vai ficar fixado mesmo no painel do caminhão. E é muito, assim, mais trabalhado. É bem, nossa, muito legal mesmo. Aí o Euro Truck tá muito top. Quando lançar eu aviso aí pra vocês, fica tranquilo que eu aviso. Tentar comprar ele o mais rápido possível também. Não sei se vai dar o mais rápido. É, o mais rápido possível. Não vai ser o mais rápido, tipo assim, quando lançar eu já vou ir lá comprar, porque não sei se vai ter como, porque vai ter lançado, vai lançar o farming também. E eu vou ter que comprar o farming. Ah, e pessoal, vocês devem ter percebido aí que tá tendo miniatura no meu vídeo. É, alguns aí sabem o que é miniatura e pra quem não sabe, eu não sei explicar. É aquela fotinha que fica nos vídeos. E é que eu consegui não, tô negociando ainda com uma network. A network é a Paramaker. Eu não vou falar muito ainda sobre ela porque ainda estamos negociando as coisas. Mas quando tiver tudo certinho lá, os contratos e tudo mais, aí eu vou falar certinho sobre ela. Vou passar aí pra vocês. Ela, pelo que eu vi por enquanto, é uma network muito boa. Ela é brasileira. Pra quem quiser entrar aí em network brasileira, entra aí no site da Paramaker. E vamos comprar o caminhão aqui então, galera. É o Iveco. Deixa eu procurar aqui, ó. Iveco Stralis. 155 mil. Vamos ver se tem mais Iveco pra cá. Tem esse trucado aqui que é 167, galera. Será que compensa eu comprar o trucado já? Deixa eu ver. Deixa eu pensar. Deixa eu perguntar pra minha mãe. Brincadeira. Mas acho que eu vou comprar o trucado já então, galera. Ó, porque 167 mil, eu tenho 220 mil. Compensa, hein? E aí nós já vai poder puxar bitrem. Então é isso aí, ó. Já era. A merda tá feita. A merda não, né? Agora é só ir lá buscar ele. Olha aí. Saque de 167 mil. Ficamos com 152 mil ainda no bolso. Deixa eu ver onde que ele tá. Cadê caminhões? Ele está em Pelotas. E é isso, galera. Nós vai ter que ir pra Pelotas. Então, já compramos aí, então, ó. Daqui 24 horas ele chega em Pelotas. E então vamos buscar uma carga, galera. Eu não vou filmar eu buscando carga porque eu sou bem chato pra buscar carga, pra pegar carga. Eu vou em todas as empresas, marco todos os preços num papel aqui em casa mesmo. E depois eu vejo qual que tem o melhor custo-benefício. Então eu vou fazer isso agora e quando eu tiver pegado a carga eu volto pra mostrar qual... qual a nossa nova missão. Então já volto, galera. Aí, galera, voltando aqui. Eu ainda não carreguei, eu tô indo agora. Eu já fui em todas as empresas duas vezes em cada uma. Porque na primeira vez eu fui procurando carga pra Pelotas, né? Já que eu vou ter que ir pra Pelotas. Só que eu fui em todas e nenhuma tinha carga pra Pelotas. Então eu resolvi pegar carga pra alguma cidade do caminho. E eu vou pegar a carga pra San Miguel de Tucumã. É a carga melhor que eu achei pra, a única empresa que eu achei carga pra San Miguel de Tucumã foi essa daqui, ó, que eu vou entrar agora. E a carga é de pólvora. O valor vocês vão se assustar, porque é perto, né, e é rapidinho. É uma carga simples. É carga de pólvora. Olha o valor.
aqui, R$816. Mas é o jeito, né, pegar a carga pra lá. Tem carga de pólvora, de fósforo. É o mesmo preço pro mesmo lugar. Eu não sei qual que eu carregar. Vou carregar pólvora mesmo. Pra explodir tudo. Pronto. Então, nossa nova missão é ir para San Miguel de Tucumã. O graneleiro aí, ó. Bonitão, vermelhão aí. Vamos engatar ele. Aí, ó. Graneleirozão vermelho. Então daqui a pouco nós, né, já tá em San Miguel de Tucumã. Eu não vou filmar porque eu vou parar agora. Eu vou dar uma descansada. Só que o vídeo, galera, vai ficar por aqui. Então eu espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de dar o joinha, adicionar aos favoritos e se inscrever no meu canal, pessoal. E até o próximo vídeo. Falou, fui, tudo de bom.